kesalar. Kurma şahitleri kuyruğunu hapsa bakmak vasilesi bir notaç ver. O ne zaman kıyım primer başlası ve vasilesi ben. Maşare bunda bomş, bakma meyzi bu notaç ver diyor. Kuma şimdi kek olaşın sayıdaki esta música é dedicada a um amigo nosso que está a trabalhar e não pode vir tocar, é o Alex. Foi ele que fez esta música na Holanda, quando a gente foi lá tocar, em 2003. Esta música é para ti, Alex. Somos nós, Alex.